Juliana, sai logo dentro desse quarto. A gente tem que reciclar as coisas. Tá bom, eu vou sair já. Moni, traz logo a sacola. Vamos lá. Vamos. Vamos reciclar. Gente, vocês lembram da música? Vamos reciclar objetos, então, se não vai contaminar a natureza. Ai, eu me tropiquei de novo. Mas que miséria foi isso aqui, gente. Olha o que tá causando um caos. Meu pobrinho Torito. Esse lixo, olha esse lixo todo. A gente tá tem que causando um reciclar. caos para a natureza. Eu quero fazer isso logo. Torito, fica bem aqui, tá? Eu já volto. Vamos cuidar da natureza. Ai, a gente começa a brigar com as coisas, tá tudo errado. Isso tá tudo errado. Não é assim. Não, é assim sim. Você tá fazendo errado, você tem que começar de lá, seu idiota, seu burro. Que errado o quê? É tudo sua culpa. Como assim tudo sua culpa? Vocês param de brigar. Como assim para de brigar? Para de brigar você. A gente começa com as sacolas e com não os plásticos. Ai, vocês são burros. Me dá, é meu. Não, Eu que vou ficar com Pare. É meu. É meu. Olha o que você fez com a sacola. Mas que droga. Eu vou acabar com esse seu cabelo de pichuinha. E acabou com a diversão. Vai. A gente veio aqui, foi pra reciclar, não foi pra brigar. Ai, tá bom. Pare, Tá bom. o que é que vocês fez com a sacola? Se desculpe. Vamos, você primeiro. Não, ele diz primeiro. Vai, você primeiro, vai. Ele primeiro. Vai, tá bom. Tá bom, amigo. Desculpa pra mim. Agora Quer saber? Olha, foi culpa minha. Eu não queria ter pegado a sacola. Então, vamos, eu vou lá em casa voltar, pegar a sacola. Enquanto isso, eu caçando. Vou pegar outra sacola lá em casa, tá? Eu já volto. Eu já ia esquecendo. Pessoais, vocês também têm que lembrar de reciclar, como a gente tava fazendo. Gente, não fica parado, não fica coisando. Vocês têm que lembrar de reciclar o lixo, que é bem pra natureza, como a gente tá fazendo. Ó, crianças, vocês podem fazer isso em casa, nas suas vizinhanças, mesmo que vocês morem em um lugar maravilhoso. Mas lembrem de reciclar a natureza. Nunca jogue o lixo na natureza. Jogue simplesmente o lixo no lixo. Tchau, pessoal!